me transformar aqui, ó. Transformei. Opa! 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 Ih! Pera, vou acertar aqui, ó. Não! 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 Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo de Among Us e hoje jogaremos o mod do unicórnio. Exatamente. Para quem não viu, galera, eu tinha postado na comunidade do canal, então dá uma olhadinha que vira e mexe, eu vou começar a postar algumas coisas lá, inclusive enquetes para saber o que vocês querem que eu grave. E aí eu trago no dia seguinte da votação, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo. Simbora. Simbora então, galera, começando aqui. Lembrando que eu chamo os membros do canal pra gente jogar alguns mods públicos que tem pra gente jogar Among Us. Então, quem quiser se tornar membro do canal, ok, somos inocentes, link na descrição, participe do Discord que é por lá que eu chamo, beleza? Ok, não dá pra saber quem que é o unicórnio, né? Eu vou ver se a gente vai fazer uma partida fazendo votação ou não, reportando, né? Porque às vezes é muito difícil pro impostor se esconder, então a gente faz tipo um pega-pega. Até agora ninguém demonstrou nada, ó, o Dops saiu ali de baixo... Nós já fica meio atento, né? Reginaldo aqui na direita, o Lorde e o Aaron aqui seguindo. Não tenho aqui pra fazer. Ok, interessante. Ah, apagou a luz. Agora vai rolar o ataque. E pra isso a gente vai lá pra direita. Vamos lá pra direita que vai rolar o ataque lá com certeza absoluta. Não vi quem passou ali. Cadê? Cadê? Ó, o Dopsy. Tem ninguém. Ok. Ah, então não teve ataque. Tony Stark. Ó, e a Tony Stark. Tô de zóio, hein? Estou deveras de zóio. Ok. Eu não vi se ele fez um download mesmo, né? O Dopsy, mas vou confiar no upload dele aqui. Foi embora. Tô esperto, tô esperto. Opa. É aqui em cima. Ó, o Colt tá fazendo também o upload? Não, mas eu acho que agora demorou demais, né? Tô esperto, tô esperto. Oh. Ah, o unicórnio ali! O unicórnio ali! Mano, ele ficou pra fora. Dá pra ir pra fora. Ixi. Então calma aí. O Aaron não é. O Colt não é. Boa, Reginaldo. É o Reginaldo mesmo? Eu vi o unicórnio, mano. Eu vi na parede também. Regi, o Aaron e o Tony me viu. Gente, eu vi. Pelo tamanho do chifre, parece ser o Reginaldo. Ai, mano, não acredito. Eu acho que eu vou ter que fazer um pega-pega, hein? Eu acho que eu vou ter que fazer um pega-pega aqui. Porque vai ser difícil pra impostor, hein? Não sei. Vamos ver. Se eu for impostor, eu vou ver como é que vai ser. E votamos nele, né? A maioria votou, a gente vota junto. Era impostor mesmo. Aí não tem... Ah, mano, aí não tem como, né? Né? Não tem como, não tem como. Ih, unicórnio, mano. Você é lindo. Ai, mano, não vou falar nada pra Eolic, mano. Ai, caramba. Bom, tudo bem. Como que nós vai fazer, né? Ok, pra eu fazer qualquer coisa, eu tenho que me transformar. Qualquer coisa. Então, a gente vai esperar. Sabotei a luz e a gente faz. Ah, não posso. Não posso. Opa, será que se eu me esconder aqui, vamos ver? Olha o Colt, hein? Vou me transformar aqui, ó. Transformei. Opa! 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 Ih! Pera, vou acertar aqui, ó. Não! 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 Não, não dá pra trancar! Não dá pra trancar! Pera, vamos correr atrás de mim? Não! Ok, e agora? Elétrica, né? Pra variar. Nicolate reportou. Vocês gostam de um escuro, viu? Mano, eu acho que o Aaron caiu no cocô de no corno. Ué, como que sabe? Tem cocô no mod? Porque, na verdade, nem eu sabia. Tava no corredor da elétrica. Vague, eu não testei ainda. Eu não testei. E realmente não testei o mod. Tava no corredor da elétrica. Ué. No corredor. Não, tava dentro da elétrica. Como que pode estar no corredor? Agora eu não entendi, não. Ai, beleza. Voltei ao normal aqui, né? Tá tranquilo. Nossa, calma aí. Ai, ai. Ai! Onde? O cocô, ele caiu um pouco pro lado, mano. Foi por puro reflexo. Ele falou não. Ué. Por que gritou não? Eu não entendi. Eu ia seguir ele. Ah, entendi. Eu reportei sem querer. Mas não morre pro unicórnio? Mandei uma dessa. Porque vai seguir quem te mata. Se ele tava na frente da elétrica, Eric inocente. Mas talvez não. Olha. Eu tava nos escudos. Eu queria ver quem era. Mas, eu não entendo o Nicolato de falar Eric inocente, mas talvez não. Por quê, né? Por quê? Tá, vamos lá. Ok, por enquanto tô de boaça aqui. Tô de boaça. Eu vou fazer a gasolina.
Ah, eu tenho uma estratégia, mas não sei se vai dar certo. Aqui, ó. Aqui. Aí eu pego, ó, e saio voando pra cá. E dou o ataque! Por que que isso... Ué, matei? Eu matei? Ai, mano, eles vão todos se encontrar, cara. Eles vão se encontrar. Não! Vai, corre, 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 corre. Opa, opa. Ele sabe que sou eu. Ele sabe que sou eu. Ele sabe que sou eu. Certeza absoluta, cara. Certeza absoluta que ele sabe. Ó, o Tony ali. Pera aí, já... Ai, não posso me transformar. Nossa, mano. Ó o Eric aí. Ó o Tony. Calma. Vou me transformar. Aí eu vou sair voando. Aí eu vou vir pra cá. E aí eu dou o ataque. Toma. Falou, valeu. Põe um cocôzinho aqui. Matei. Corpo do Nicolate perto do Mad Bay. Vou mandar uma dessa. Ah, eles sabem que sou eu, cara. Oxi, vou falar aqui. Oxi, não fui eu que reportei. Eles sabem, eles sabem. Eles sabem. Dobbs e Tony indo. Oxi. Logo sobra quem? Sobra o Eric. Lógico. Vai ter que fazer um pega-pega, galera. Eu vi, você viu como? Ô, oh, difícil, galera. Sabe por quê? Porque não tem como você transformar e se destransformar na hora que você quer. Então, a gente vai ter que fazer aqui um sistema de pega-pega, galera. Vamos fazer o pega-pega, sem reporte. Ih, rapaz, não. Não, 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 não. Não, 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 não. Ok, a gente vai fazer um jogo sem... Opa, não vou fazer isso aqui porque eu tirei as long tasks, então não tem meteoros pra fazer. Ok. Bom, a gente vai fazer um pega-pega aqui, galera. Então não tem como reportar... Não pode reportar. E aí, Reginaldo? E aí, Reginaldo? E aí, Reginaldo? Vem aqui, Reginaldo. Vem aqui, Reginaldo. Opa, opa. Anda aí. Não acredito que ele passou. Não acredito que ele... Oh, tomou um susto. Opa, vai tomar um susto. Não, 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 não. Não, mano, ele passou, cara. Ih. Reportou o corpo. Bem na hora que eu coloquei os cocôzinhos. Os caras quase expulsaram ainda o coach, mano. Ai, mano. Cara, é muito difícil jogar sem ser pego, mano. Muito difícil. Opa, opa, nós já faz o ataque. Nós já faz... Ah, que de ninja, né? Ai, mano. Oh, o cocôzinho, ele cai pra um lugar diferente de onde eu acho que vai cair, cara. É difícil isso aí. Opa, vamos dar um susto aqui. Vamos dar um susto. Vamos dar um susto. Vamos dar um susto aqui, ó. Eu posso apagar a luz aqui, ó. Ai, já sei. Ih, foi o cocô. E foi embora. Eu vou esperar aqui. Eu vou esperar pra me transformar aqui. Eles vão jogar no escuro mesmo. Mano, tem que ficar de olho nas tasks, mano. Cadê? Nossa, 10 segundos pra me transformar ainda. Eu só vou matar como um unicórnio. Não vou apertar esse botão kill aqui. A galera não vai vir? Vou colocar aqui, ó. O pessoal não vai nem ver. Olha lá, olha lá, olha lá. Morre que nem um cocô no cocô. Inocente. Agora o impostor é quem? É quem? Não sei. Vamos correr pra fazer as testes. Download. Beleza, terminei. Mano, tem que correr e fazer as testes o mais rápido possível. Porque se o unicórnio colocar uns cocôzinhos estratégico, a gente fica preso, entendeu? Não consegue entrar e quem tiver dentro não consegue sair. Aí, ó. Agora ferrou. Agora ferrou. Como que eu... Como... Ó, o Aaron tá ali. Mano, tem que ficar de olho pra ver se não vai pisar no cocô. Ok. Upload. Eu acho que ninguém vai acender aquela luz. Ninguém. Ninguém. Ninguém, ninguém, ninguém. Eles vão ficar com medo de entrar lá, na verdade. Aqui o cartão. Ah lá, eu vou ter que entrar lá, mano. Nossa, eu não acredito, cara. Ô, oh,
cocôzinho. Falei que ia ter cocôzinho? Mano, eu não acredito, cara. Tomei uma chifre. Nossa, mano. Não, aí foi maldade demais, cara. Pô, maldade demais. Opa, tem alguém ali se transformado em mim, ué? Ah, não. Nossa, eu jurava que... Ih! Ah, o Tony Stark, ele não morre, né, pro cocô. Mano, tem que correr fazer as tasks agora. Corre fazer as tasks pra quem conseguir terminar. Quem sabe sobrevive aí ao ataque do unicórnio. É que é difícil, mano. Unicórnio aqui é muito forte, cara. Muito forte, ó, o Eric. Corre fazer... Aqui, ó. Faz tudo, faz tudo. No task do 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Terminei. Nicolate tá aqui. Será que... Será nada. Perdemos mesmo, cara. Que triste.